E aí, tá a fim de comprar Benção da Lua, Cristais Gênesis ou qualquer outra coisa em qualquer outro jogo? Dê uma passadinha no Radios Coins, uma das melhores lojas que a gente tem atualmente e que oferece um serviço muito bom pra você tá colocando aquele cash no teu jogo online. Link na descrição. Vamos lá, chat. Continuando aqui. Quais talentos você deve colocar a coroa dos personagens 5 estrelas, tá? Ou seja, elevar até o nível máximo, tá bom? Ó, elevação de talento nível máximo exige um item específico no jogo que é extremamente raro de você obter, entendeu? Então, é sempre bom você ter aquele... controle. Aquele controle, né? Pra não gastar adoidadamente, porque senão você vai sentir falta quando for colocar em outro personagem, tá bom? Oi, meu amor. Como é que você tá? Tudo bem? Capotou, não foi? Jin vai levar a coroa só na sua ultimate, correto? Exato, só ultimate. Só ultimate? E caso você queira brincar com ela com um canhão na mão, você coloca uma coroa na habilidade mental. Que aí vale a pena. De Loki, seria? Seria só skill. É a skill elemental dele. Que é onde ele dá os maiores tick de dano do combo dele. O maior multiplicador dele é na skill? Sim, os maiores multiplicadores são na skill. E que se fosse fazer alguma coisa, seria habilidade elemental e ultimate? Uhum. É, não mais seria habilidade elemental, que é o que você mais usa. É, ultimate você acaba não usando tanto. Uhum. Mona, ultimate? Ultimate direto. Quer que é 3 coroas? É 3 coroas, mas se for escolher uma coroa, coloca na ultimate. Vente. Ultimate. Não. Ultimate. Acho que não, cara, acho que não vale, velho. O acréscimo de dano é muito baixo, velho. Vale. Ah, cara, o acréscimo de dano é muito baixo. Ele aumenta o dano do próprio redemoinho que ele causa, que nem o caso, né? Ok. Clear seria no ataque normal. Seria só ataque... É, o ataque normal que é o carregado. Tartagra, habilidade elemental? A quem tá aqui, ó. Chup-chup. Chup-chup só o escudo. Chup-chup seria só no escudo, né? Só no escudo. Se bem que toda a galera vai fazer de DPS e coloca na ultimate também. É. Albedo, só skill? Só skill. Ganhou só ataque normal. Ataque normal? Ataque normal. Xiao. Ataque normal também. Ult não conta? Não, ult não vai? Não. Ult não conta? Só ataque normal. Mas ele é um boneco de 2 coroas. Na ult e no ataque normal. É, mas normal. A prioridade é o ataque normal. Ataque normal, né? Rutal, 3 coroas? É. 3 coroas. Não comenta o erro que muita gente comentou no começo, que é coroa skill primeiro. É o ataque normal dela. É, o ataque normal, depois o E por última ult. Exatamente. E eu leio um boneco 3 coroas também, né? É, se for escolher uma coroa só ultimate. Eu acho que 2, o E não vale muito a pena. Se for só escolher uma ultimate, se caso você queira investir um pouquinho, é ataque normal e ultimate só. Caso, eu acho que caso não é boneco de coroa não, cara. Nem compensa não, pra ser sincero. É. Não vai mudar muito o buff dele? É. Não muda na ult? É o que eu falei com o Vente. Se caso você queira dar uma coroa pro caso, você só dá pra ultimate. Só pra ultimate, pra tirar um pouco mais de dano, tá ligado? Porque de resto... Olha, aqui é um boneco 3 coroas, vai, mas tem muita gente que não coloca a coroa na habilidade elemental. É. No E dela, né? Seria mais um ataque normal e... Ataque normal e ultimate. Ultimate. Normalmente esse Arte Kamisato Ryoga, a galera não coloca a coroa. E oi, Mia. A habilidade elemental e ataque normal? É, seria a habilidade e ataque normal, mas caso uma coroa, é um ataque normal. Ataque normal. Rapaz, aqui eu não sei não, irmão. Não. Nenhuma. Pior que se for colocar, é só ultimate. Se for colocar e usar esse daí, é ultimate. A minha pergunta é, você tem esse boneco na tua conta? Essa é a verdade, tem que fazer essa pergunta primeiro. Não, essa é a pergunta que a gente tem que fazer pro chat. Vocês têm esse boneco na conta? É, não é todo mundo que tem. Pois é. Hoje em dia é. Jogo 1, só ultimate? Supremo. Kokomi, habilidade elemental? Habilidade elemental. Porque o ultimate dela, o problema do ultimate dela é que ela fica batendo em campo, cara. É. Sim. Ito, 3 coroas? Ultimate. Eu diria que o Ucho também, cara. O dano que esse bicho dá é insano, velho. Ah, o boi dele? Não, o boi do Ito é misericórdia, mano. É três coroas, mas se for curar alguma coisa, por ultimate. O dano do Ucho é quase o escopetado da nave, tá ligado? O tiro que ele dá é diferente, né? Pior que ele tá com um cornil e o cornil dá mais dano do que uma ultimate, velho. Shenri, se fosse ter coroa, seria onde? Na habilidade elemental ou ultimate? Eu acho que é ult, não? Não, habilidade elemental. Ultimate só tem resistência. Pois é. É 15%, e olha lá. Sem coroa é 14%, com coroa é 15%. Não sei se compensa tanto assim mesmo não, parando pra pensar. E aí, Meiko? Seria totem, usar as skills. Totem e ultimate, vai. A galera gosta de estrelar com a ultimate dela, tem um multiplicador muito alto. Hoje em dia, mas dependendo do time, você não usa. Não, isso depende, mas... Na Yaimiko, no estado atual, é recomendado só o totem, se você quer economizar. Cabeção Ayako. Ataque normal. Habilidade elemental, né? É que a habilidade elemental dele é considerada como ataque normal. Ah, não, tá certo. Habilidade elemental. Confundi. Eu confundi, eu achei que ele era mesmo no caso do Wesley. Oxi. Boa, e aqui agora? Falei, ué?
E ela? Não, eu esqueci que é outro multiplicador. E ela é Ultimate? Igual Shinkyu. Chignari é duas coroas, ataque normal e Ultimate? Se for escolher, é ataque normal. Ataque normal, né? É. O menino sino aí é só Ultimate, né? É, esse boneco, na verdade, se você for upar ele, eu só upo Ultimate. Se for upar, né? É. Neverita, não precisa? Não precisa. Não precisa nem upar, porque é feito de passiva, né? Uhum. Mas caso você seja aquele lunático que tem uma Nilou que não usa ela pra Bloom e usa pra vaporizar, você upa só skill. Só skill. Na Rida, é habilidade elemental e ultimate? É. Se bem que eu vejo que a pessoa coloca mais na habilidade elemental. Ultimate, a pessoa deixa normalmente no 9 ali. É que o buff é... Todas na Rida que eu analiso é mais ou menos isso mesmo. É que o buff é meio passivo, então... Uhum. No... É, como é que é? Escaramucho nem compensa ter na conta. Escaramosca. Ele é um pouquinho divisório, mas é que nem... Ele é obrigado a ter duas coroas na habilidade elemental e no... Habilidade elemental e auto-ataque normal. É, só que caso você for escolher, eu acho que ele tem maior acréscimo na habilidade elemental. Que ele cresce, acho que tem um 7% ou 8% de dano. Uhum. A pergunta que fica é, Pablo, e o cara que pega a sua irmã, Al-Haizan? Rimas. Ele vai preso. Que é isso? O que é? Se ele pega minha irmã, ele vai preso. Eita. Na verdade, não é nem ele, é eu que vou preso. Por que você vai preso? Eu já entendi. Eu entendi a referência. Vamos lá, Derria. Derria seria só... Mas não falou, Reita. Oh, perdão. O rapaz aqui, eu diria que seria o quê? Habilidade elemental e ultimate, né? Se for. Duas coroas, mas... Mais habilidade elemental, né? Habilidade elemental, que eu recomendo. Se for priorizar. Derria seria o quê? Habilidade elemental, na grande maioria das vezes, e ultimate. Não, a habilidade elemental. Mas a ultimate, né? A habilidade elemental dela não aumenta em nada quando você coroa. Só aumenta o dano. Então é só ultimate. Seria só a ult, né? Que vale mais a pena. Baiju. Só E. Esse banco só dá E. E. Basicamente é isso, né? Volt e meia, a galera dá uma lutada com ele aí também, né? Mas você vê mais a ult dele, né? Upada. O que adianta tu dar... que adianta você upar uma ultimate que sendo que se você der um E, você já cura a vida inteira dos caras? Pior que é mesmo. A capacidade de cura desse boneco é muito esculhambada, velho. Tipo, é muito alta. Alta capacidade de cura dele, né? Faça o melhor healer do jogo, talvez. Ele é o melhor healer. Com maior capacidade de cura do jogo, sim. Mas, que nem... Ele cura literalmente a mesma coisa de um Neuvillette. É muito esculhambado. Num E. Linei, eu diria que Linei é 3 coroas, não? É 3 coroas. Eu diria que não é ataque base, não? Ataque base. Coroas. Não, ele é 3 coroas. Esse boneco, esse bicho dá dano pra caralho vem na ultimate. Na habilidade elemental também. Mas ó, é 3 coroas, mas se você for economizar, que nem eu estou falando na maior parte do vídeo, é só ataque normal. Só ataque normal. O Gillette aqui, se for economizar, não é que nem o Pablo tá falando, a maior parte do vídeo é só ataque carregado. É, só ataque normal. Não, o ataque normal, é o ataque base. Ataque normal, ataque base. Inclusive, se quiser upar ele também e deixar tudo no 8, né? Tipo, habilidade elemental e ultimate no 8, você vai tirar um dano legal, né? Ô, casal, o pessoal, lembra? Dá pra tirar um daninho legal. Lembra do pessoal que todo mundo que entrava na conta que tinha um Neuvillette tava com tudo 10, 6, 6? Eu lembro. Nossa, pior que eu entrei numa 5 conta com o Neuvillette, todas tava lá com um ataque normal no 10, habilidade no 6 e ultimate no 6, tá ligado? Risley... É, ataque normal. Ataque normal e habilidade elemental, né? É, se for, é duas coroas nele, mas se for curar só um, é um ataque normal. Porém, é duas coroas, ultimate e habilidade elemental. É. Sim. Necessariamente, a boneca só pode curar o ultimate que nem todos os arcontes, né? Que é só um skill em si, de ser coroa. Mas, se você quiser ver que ela dê mais dano, você coroa a habilidade elemental. Yoimiya tá aqui embaixo, a gente falou dela. Já falou. Já foi. Yoimiya é só habilidade elemental e auto-ataque. Nave, pra finalizar, seria só habilidade elemental, não? É, só habilidade elemental. É só isso. É porque o ultimate dela não tem um dano muito alto. É, e se fosse escolher como segunda skill pra coroa, seria ultimate, por causa que a ultimate você usa com frequência. Já o ataque normal, você raramente dá um ataque normal. Uhum. Eu ainda acho que coroar o ataque normal dela vale a pena. Não sei. Não, vale a pena. Ela é uma boneca de 3 coroas, se você quiser ver o maior dano dela possível. Mas... Eu prefiro só curar a habilidade mental e, se for muito forçado, ultimate. Uhum, tranquilo. Bom, com isso a gente finaliza, né? Cara, se eu te falar que dos 5 estrelas foi mais rápido do que os 4 estrelas. É que o pessoal se preocupa mais com 5 estrelas do que com os 4 estrelas. É que eu acho que tem mais T4 que T5 no jogo, se pá. Tem mais. Agora vamos aproveitar e emendar isso daqui, Pablo? Vamos emendar da seguinte forma? Bora. Retentor das nuvens. Ela vai receber coroa no quê? Só na habilidade elemental, né? É, não. Ela nem vai coroa, pra você ter uma noção. Nem vai? Não vale a pena? Não, você só vai coroar se você quiser aumentar o dano dela. Dano por si própria. Pior que ela é feita de passiva também, né? É feita de passiva. E isso é muito talento, bom. Caramba.
Não, gente, não entendo errado que tipo, a boneca não vai coroa, que significa que a boneca é ruim. É que a boneca, ela tem um jeito tão free to play que ela faz com que você nem precise coroar ela. Porque o efeito... Às vezes a coroa não faz tanta diferença. Não faz diferença pra ela. Pra ela é só o dano. Valeu, Kael. Muito obrigado pelo follow. Como é que você tá? Tudo bem? Tendo boneco assim, mais bonecos assim no jogo, faz com que a gente economize tanta coroa que a gente pode usar num boneco mais pra frente que usa 3 coroas, tá ligado? Então é bem melhor ter bonecos assim do que um monte que usa 3 coroas. Sim, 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 sim. Acaba compensando bem mais. Mas o que vamos dialogar? Quer bater 3 milhões com a Eula? Poxa, que é tentador, hein? Pega a CC. Dá pra gente fazer isso aí amanhã, talvez. Pega a CC. O pior que a forma que ele fala... O pior que a forma que ele fala e tu respondeu faz sentido, tá ligado? Pega a CC aí. Mas no caso, ele tem CC da Eula, tá ligado? Eu sei que ele tem CC. E aí, caramba. Amanhã acho que não dá? Oh, e o negócio da Raiden que eu tinha comentado. Ah, tu não olhou os áudios não, né, que eu te mandei? Eu queria ver o bagulho da Raiden contigo, cara. Pra amanhã. É. Então, chat, basicamente é isso aí, né? Os personagens que você tem que colocar coroa, talento. Novamente, é. Elevar os talentos ao máximo. Tome muito cuidado, velho. Porque o jogo é muito escasso quando o assunto é coroas. Só dá uma coroa por versão. Quando chega mapa novo, normalmente dá uma outra também, né? Mesmo assim, é um recurso bem escasso, entendeu? Vamos lá. Se a gente for pegar um jogador médio de Genshin, deve ter num. Aquele que não gasta uma coroa desde o começo do jogo. Desde o começo do jogo, eu acho que deve ter te dado umas 35 coroas, mais ou menos? Mais. Deixa eu ver quantas eu tenho aqui. Lembrando que tem coroas nas árvores de Sakura, etc. Sakura, de coisa. Ah, eu tenho 18 aqui ainda. Deixa eu ver quantas versões há. É, o negócio é que, tipo assim, é você saber colocar a coroa no talento certo, entendeu? Porque tem a galera que, pô, irmão, eu admito que eu fiz merda no começo, caquinha também. Porque, por exemplo, meu Obedo tá com coroa no ataque básico, cara. Ó, se a gente for ver, o Genshin pode ter dado máximo, tipo, surtando, acho que... Ó, o Kansemen falou 44. Se for no máximo, acho que o Genshin deve ter dado umas 50 coroas, mais ou menos. No máximo, entendeu? Então sim, então é um recurso que você tem que tomar muito cuidado, né? No que gastar, entendeu? Pra não vacilar, né? Porque senão dá merda. Lembrando, 50 coroas em quase 4 anos de jogo. Só que é mesmo, né? O quê? Umas 12 coroas por ano, por mês, né? É, uma por atualização isso. Uma por atualização e tem acho que três coroas com base em cada versão que lança uma árvorezinha ali ou um negócio pro seu pack dar uma coroa. É umas... Vamos chutar aí. Umas 16 por ano? É umas 16 por ano, não? Mas 16? Eu chuto que pelo menos é uma coroa por mês que a gente recebe, se for dividido entre os meses. Não, uma por mês é certeza, porque é caso do evento principal. Então. Uma a cada 2 meses, né? É, porque a atualização não tem 40 dias? 40 dias mais ou menos? Pois é. É, um mês e 10 dias. Então a gente recebe por ano aí 8 coroas só de evento. Só de evento. Em teoria, se você olhar. Só de evento, 8. São 8. Incluindo duas nações, então seria tipo 12 coroas mesmo ao ano. São 12 coroas, e aí a gente tá desconsiderando que tem algumas missões que a gente desbloqueia algumas árvores ali que são especiais, que a gente precisa fazer outras missões, né? Tipo missão de arconte, missão secundária, etc. Tipo a do despenhadeiro, da espinha do dragão, etc, que dão coroas também. Sim, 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 que você consegue pegar o Lumen lá, né? Eu tô ligado. Aham. Uhum. Eu acho que também acho que tem algumas. Eu não sei se isso ainda. Se é. Pode ser só uma memória falsa na minha cabeça. Mas acho que até em algumas compras de selo. Que, acho que de Waymon Side tinha coroa. Eu acho. Pior que eu não vou lembrar agora. É, com isso basicamente a gente conclui, né? É. O. Das coroas. Valeu, Isa. Muito obrigado pela presença, minha linda. Tenha uma boa noite, um bom descanso, tá bom? Muito obrigado pelo tempinho que você passou aqui com a gente.